Aí foi 288. Então tem 88 notas aí, viu? Tem 8.800. Entendeu? Vamos agora, veja agora de novo. Agora zero. Pode sair imagem? De quê? Dessa contagem minha, não. Ele tá para qual foto? Não, qualquer imagem só pode sair. Na minha? Não. Ano passado aí ficou bem no... Mais 86, 88. Mais 2. Ah, tem 8.800. Aí falta R$ 200, né?